Sou Mário, hobbyista em som vintage. Criei esse canal para mostrar curiosidades sobre esse assunto. Se você gosta de som vintage, inscreva-se nesse canal e assista vários vídeos já publicados e os vídeos semanais. A caixa estava com uma camada grossa de verniz. Aí eu tô lixando para envernizar de novo. A madeira nem estava aparecendo, ó. Já estava como se fosse uma tinta marrom. Agora lixando vai aparecer os veios da madeira. Olha a diferença. Tem uns pontos aqui que já foi remendado, né? Mas ficou mais bonitinho, ó. Aqui tava antes assim, ó, quase marrom. Aqui também tem um remendo. Aqui a madeira tava meio estufada, aí ela cortou. Aqui eu vou ter que fazer tipo pegar um aerógrafo e fazer um retoque aqui para bater a mesma cor. Tirar esse amarelinho, deixar mais marronzinho com um aerógrafo e depois envernizar ela por inteiro. Essa é a caixa Sony Sigma 12 que eu comprei há quanto tempo? Um ano? Acho que faz um ano, né? Eu comprei uma de uma pessoa, só um só. Aí depois eu vi na internet outra pessoa vendendo mais uma. Aí eu comprei a outra, está lá no meu no quarto. E essa daqui tá para reformar. Já reformei, fiz um vídeo reformando o alto-falante. Fiz um vídeo da outra caixa dando uma retocada. E essa aqui agora ela tinha uns farelamentos aqui, ó, embaixo, alguns cantinhos amassados. Aí eu dei uma corrigida, né, ó. Aqui tinha amassado, aqui embaixo tava feio. Aqui atrás passei uma tinta, ó. Aqui foi passado umas massas. Tinha esfarelamento, né, com buraco, aí foi preenchido. Aqui eu já dei uma mão de verniz e onde foi passado a correção, eu passei massa, passei verniz já. Só que para acertar a cor, a gente precisa fazer tipo pátina, né? E acertando, porque é difícil de acertar a cor. E agora já passei uma mão de verniz, agora eu vou passar a segunda mão. Aqui na frente tem a lente acústica, com as cornetas com dois. Para acertar a cor, aí eu usei o tingidor mogno, que é meio marrom, não, mogno é meio vermelho e embuia é marrom. E o verniz incolor. Aí a gente vai misturando. Ainda que o verniz que passa, ela não cobre muito, ela não tinge muito. Então a gente precisa passar onde foi feito a massa, né, onde foi feito os catadinhos dos buracos. A gente tem que passar esse tingidor direto para tingir mesmo, para ficar uma cor, porque, bom, isso depende da caixa, né. Eu tô falando nessa caixa aqui, que ela é bem marrom, ela é bem embuia, escura, e ainda mais, a diferença ainda tá mais difícil de eu acertar, porque as caixas não são da mesma, não são pares, né. Ela são um de cada ano de fabricação, um de cada lote.
A primeira demão eu passei com uma estopa. Agora eu peguei um rolinho de espuma baixa e eu vou passar. Vamos ver. Na verdade eu tinha que deixar secar mais, mas como a gente tem pressa, então eu vou já passar já para ver como que fica. Dei uma mão de rolo, ficou bom. Só que eu tinha passado estopa e ficou cheio de pelinho por baixo. Agora vai ter que esperar secar e dar uma lixadinha, com uma lixa bem fininha para dar uma limpada e dar uma demão bem fininha final. Aqui ó, já passei. Aqui tá meio assombreado. Mas ficou bom, ficou escureceu bem e ficou parecido com a outra caixa. Ficou bem marronzona, com poucos veios aparecendo. Agora eu vou pintar aqui em cima. Bem em cima, onde tem que caprichar, a gente tem que começar por cima, né? Acabou o verniz. Acabou o verniz. E não pode secar, senão vai ficar tudo manchado. Quebrar o galho. Vai ter que dar outra demão. Então aí na outra demão aí dá para corrigir tudo. Mas ficou bom. Misturei mais um pouco de verniz. Eu vou passar aqui, porque a parte de cima da caixa precisa estar mais, é a parte mais caprichada, né? Tem que caprichar mais. Então já vou caprichar. Se precisar da a última demão, aí já fica melhor. Ficou bom. Tá cheio de pelinho, mas eu acho que é. Depois que seca, acho que some tudo. Porque aqui, ó, tinha bastante pelinho, né, ó. Que já secou, tá secando, aí tá sumindo. Aqui, ó, tem que fazer a pátina pra sumir o. Pra sumir o. Onde foi feito os. O preenchimento. Então aqui, ó, ele. O verniz dá uma diferença, porque a massa é clara, né? Esse pelinho que soltou é a gente do rolo mesmo. Depois que secar, a gente passa alguma coisa, ele tira tipo uma lixa, né, uma buchinha, mas ficou bom.
o resultado foi melhor do que eu imaginava. É, ficou bom. Eu resolvi montar ela, essa caixa aqui, sem dar outra de mão, porque eu tô sem tempo e eu tenho um monte de aparelho. Eu tenho uma Kombi e tá lotada de caixa de som, de coisa para eu descarregar e acertar. Então, para não perder muito tempo, eu vou montar essa e já deixar pronto. Aí depois, futuramente, eu vou dar o acabamento nela. Aqui, ó, coloquei o grave que eu reformei, mandei reformar. Ficou bem bonito o alto-falante. Aqui, ó, o cone para ficar diferente, porque o cone original, o cone original é esse aqui, ó, de alumínio. Tem a letra sigma no alfabeto grego. Aí eu mandei fazer também, a letra sigma. Aqui eu vou colar aqui. Aí, colei. Colei o sigma. Deixa eu pegar aqui, aí, ó. Esse aqui, ó, esse aqui era o original. Aquilo era original, tá, só que estava amassado. E esse aqui é o reformato. Eu tive que colocar agora, depois de parafusado, para ela ficar bem na vertical, certinho. Aqui embaixo eu fiz uma base, ó, uma base de madeira para não pegar umidade. E agora eu vou ter que o cone tá bem duro, então eu vou ter que fazer um amaciamento, de colocar uma frequência lá de 10 Hz, 20 Hz, e deixar ela balançando um pouco. Pronto, tá montado. Lente acústica, divisor, controle atenuador de médio e agudo, corneta de médio, tem dois médios de 5 polegadas e um alto-falante de 12 polegadas e dois dutos. E esse é a Sigma 12. Aqui é o terminal dos alto-falantes. E é isso aí, pessoal. Mais uma caixa, mais uma peça pronta. E quem gostou do vídeo, deixa um like, um joinha, que eu gostei. Compartilhem, comentem. E se inscrevam se não estiver inscrito. Então, vai ter vários vídeos aí com aparelhos novos, caixa. Tem várias caixas que eu comprei, umas caixas top de linha ali da Gradiente, que eu vou fazer o vídeo. São caixas que vão ser recuperadas, mas no próximo vídeo. Um som lá. Aqui, ó. Quem descobre o que é?
as coisas lá. Aqui, ó. Quem sabe o que é esse aqui? E esse aqui, ó. Com esse detalhe aqui, dá pra saber que carro, que é. Ali também. E ali também.